escambau! Que um escambau? É verdade sim, miserável cafajeste! Lisa, o que eu posso fazer pra você acreditar em mim? É a minha palavra contra dela! Você não pode fazer nada! Porque ela já sabe como você é. Ela já sabe tudo. Eu contei pra ela, inclusive, dos seus filminhos eróticos. É, que você faz com as meninas que você leva pra tua casa pra ouvir música! Chega de baixaria desse cara. Chega, eu quero que ele vá embora agora. E olha aqui! Gretchen, não adianta me ameaçar, não. Não adianta me ameaçar, porque eu já poupei o seu trabalho, cretino. Tá? Eu já contei pra dona Diná também. Eu saí da locadora! Satisfeito? Hein? Vai embora, Mauro. Vai embora, vai. Lisa, olha aqui. Você não pode acreditar nela. Isso é uma... É tudo mentira. Eu tô te falando, é mentira. Para. Tira a mão de mim. Vai embora. Vai embora. Vai embora. Vai embora. Vai, te manda.